Amigos, assim eu passo a palavra para essa tão querida companheira, amiga da nossa casa, Deusa, que sempre atende com muito carinho aos nossos convites. Que ela esteja inspirada, bem intuída para a nossa noite de estudo. Muito obrigada. Boa noite a todos. Que a paz de Jesus se faça presente em nossos corações, que nos permita o envolvimento com a espiritualidade amiga que aqui se encontra. E agradeço muitíssimo a direção da casa, aos amigos, trabalhadores dos dois planos da vida. E hoje realmente é aquele dia especial, né? É interessante que cada casa tem a sua energia, porque essa energia ela é representada por nós, por vocês. E também, é claro, pelos benfeitores, que são aqueles que guardam por esta casa. Mas eu confesso que hoje foi bem difícil. Foi bem difícil entrar, né? Porque, de fora, a gente sente as vibrações e sente o nosso coração vibrar. E quando nós... Eu me emociono muito facilmente, né? Como diz o Divaldo, uma vez, ele resumiu o que é médium. Né? E minha mediunidade é desse tamanho, não é do tamanho do Divaldo, né? E ele disse que médium, ele, se for a um enterro, ele vai chorar mais do que a viúva ou o viúvo. Se for a um casamento, ele vai sorrir mais do que os noivos, né? E realmente somos assim. Mas realmente a presença de benfeitores, amigos, trabalhadores, se faz visível, né, ao nosso sentimento, aos nossos olhos. E são presenças queridas, muito queridas por nós. Então, vamos tentar, durante esses poucos minutos aqui, nos permitir esse envolvimento, essa alegria de nós, espíritas cristãos, que somos. Porque o espírita, ele precisa ter como primeira característica ser feliz, mesmo diante de todas as mazelas que se apresentam no nosso caminhar. Espírita triste é porque ele ainda não aprendeu e muito menos vivenciou o Evangelho. É claro que nós ainda estamos muito distantes desse vivenciar, dessa plenitude, dessa perfeição. Mas nós já experimentamos a alegria de Jesus vivo em nós, como foi a mensagem de hoje. Que nós não busquemos realmente os rótulos, porque isso é coisa do passado. Hoje nós precisamos da vivência, da prática do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo. Então, hoje nos cabe uma reflexão, né, que é muito presente na nossa vida, que é falar sobre o egoísmo. Né? Quem de nós aqui não é egoísta? Não vou nem pedir para levantar a mão. Porque nós ainda somos muito egoístas. Então, esse capítulo é o capítulo 11 do Evangelho segundo o Espiritismo e alguns itens que nós vamos tentar, talvez nós não consigamos transcorrer, né, falar sobre todos eles. Mas nós vamos tentar. E nós vamos iniciar, então, pelo egoísmo. E nós vamos ver, e nós vamos ser bem fiel ao que esse Espírito nos traz, que assina como Emmanuel, né? Esse grande amigo de sempre, atuando no Evangelho, junto dessa espiritualidade de Kardec, dessa pleide de espíritos superiores que colaboraram junto a Jesus.
Então, nós vamos começar pelo Emmanuel. E aí, vocês vão me desculpar, vão aí adquirindo, já exercendo a caridade, né, de nós fazermos um pouco de leitura e nós vamos conversar a respeito, porque é muito difícil nós interpretarmos algo que já é tão claro para nós. Porque quando nós somos convidados a falar do amor, é algo que ainda nos pesa, porque nós não temos esse amor verdadeiro ainda. Mas o egoísmo nós podemos falar com tranquilidade, porque nós somos ainda muito egoístas. Por mais que alguns já dizem, não, eu não sou egoísta. Mas o que vai mostrar ser ou não são as nossas atitudes, são os nossos atos, os nossos exemplos. Então, nós percebemos que nós ainda carregamos, nós ainda temos enraizado, né? E essa árvore ela cresce e nós precisamos ir podando aos poucos, como diz lá no Livro dos Espíritos, até extirpar de uma vez essa raiz que se encontra em nós. Então, Emmanuel, ele começa a nos dizer assim: o egoísmo, esta chaga da humanidade, que Leon Denis coloca como cancro, né, deve desaparecer da Terra, porque impede o seu progresso moral. Então, Emmanuel, aqui ele já coloca que o egoísmo, ele deve, ele irá, vai desaparecer da Terra, deste mundo de provas e expiações que nós estamos vivenciando. Então, o que Emmanuel, quando ele diz, por que que ele coloca que a Terra, né, ela será modificada através dessa raiz ser queimada por tudo? Quando a gente vai ver lá no Consolador, ele fala mais um pouco, ele explica melhor, né, como ele irá desaparecer aos poucos. Quando nós trazemos para o nosso raciocínio, lembrando desses irmãos, como o Chico, como Madre Teresa, como Irmã Dulce, Gandhi, espíritos que não estiveram na doutrina espírita nesta encarnação, mas nós não conseguimos ver um ato egoístico desses irmãos. Lembram de algum de Madre Teresa Calcutá? A gente não consegue lembrar, conhecendo toda a sua história. Irmã Dulce, Chico muito menos. Chico é o nosso exemplo vivo, tão recente. É a maior carta viva que nós tivemos conosco, que mostrou o lado oposto, que mostrou o amor, que mostrou a caridade. E isso se encontra tão vivo ainda entre nós que o Chico hoje é considerado, se fôssemos católicos, seria santo. Mas como nós já passamos por esse momento, já subimos um degrau, não que aqueles que se encontram na religião, na Igreja Católica, sejam menos do que nós que aqui estamos hoje. Nós estamos falando de esclarecimento, de conhecimento do espírito imortal que nós somos. Então, Chico é esse exemplo maior, recente, que temos de caridade. Que poderia ele ter ganho com todo o trabalho que ele desenvolveu, que ele dizia não ser dele, e nós sabemos que realmente são dos espíritos
que estavam com ele o tempo inteiro, ele não recebeu nada. Ele não usufruiu desse trabalho árduo que nós vimos na história do Espiritismo, alguns que recebem. E não é uma crítica, cada um está no seu devido lugar. Mas que fazem a opção de receber por esse trabalho considerado meu e que não é. Eu não sou nada como médium, porque quem atua é alguém, é um espírito. Eu sou apenas ali um instrumento. E muito pouco faço para que a fidelidade desse ensinamento seja realmente verdadeiro. E o Chico, ele é essa fidelidade. Ele mostrou como o médium deve trabalhar, abnegado, renunciou tudo, todos os prazeres que nós gostamos, que o mundo nos oferece, que nós ainda somos muito ligados, que nós nos tornamos, a maioria das vezes, egoístas por nos colocar à frente desse prazer mundano, que é a evolução de cada um de nós. Então, Emmanuel começa a falar, se quisermos nos aproximar da perfeição moral, como ele coloca, que a Terra ela está se aproximando, porque é da lei, é uma perfeição, é claro, nós sabemos, relativa, a perfeição absoluta, o Pai, o Criador, né? Mas nós devemos, então, extirpar esse sentimento do nosso coração, que é o egoísmo. E ele continua a nos dizer, é ao Espiritismo, olha que coisa interessante, é ao Espiritismo que cabe a tarefa de fazê-la elevar-se na hierarquia dos mundos. Por que, então, o Espiritismo? Por que, que nós estamos reunidos hoje? Não seria melhor nós estarmos em casa, no nosso sofá confortável, daqui a pouco assistindo a novela das nove, que nada nos acrescenta? Porque nós hoje já temos a ânsia, o desejo de nos melhorarmos e de sabermos quem somos verdadeiramente. Nós queremos ir ao encontro de nós mesmos. Nós queremos nos conhecer. É o que essa lei de progresso nos convida. Nos conhecer. E que Santo Agostinho nos traz, nos mostra como nós devemos buscar esse conhecimento de si mesmo. Por isso que hoje nós já abdicamos um pouco dos nossos prazeres, das nossas sensações. Já buscamos nos melhorar, alimentar o nosso espírito com coisas saudáveis. E por isso nós somos muitas das vezes criticados quando nós deixamos de participar de algum momento social porque nós temos algo a fazer na casa espírita. Quantas vezes nós somos criticados? Quando a mulher, o casal, quando a mulher frequenta, o marido não, é muito difícil. E até mesmo quando os dois são espíritas e frequentam, também é difícil, não é fácil. Porque como Jesus nos convida, aquele que queira seguir, quer me seguir, venha e carregue a sua cruz. Então nós temos que seguir trazendo conosco a cruz da sociedade, a cruz do lar. Mas essa cruz, ela precisa ser pesada? Nós não podemos trazer com leveza?
Porque quando nós iniciamos, o espírita, ele deve procurar, ele deve buscar a felicidade. Então, esse desconforto que dentro do lar ou fora eu tenho para seguir, ele é necessário. Recordamos de Joana de Cusa. Quando ela foi ao encontro de Jesus falar sobre a sua tristeza do marido, braço direito de Herodes, ela vivia triste, amargurada, uma grande dama da sociedade. Então ela vira para Jesus e diz: Mestre, eu vou abandonar o meu marido. Nós não compartilhamos da mesma ideia. Eu já não amo mais como esposo. E aí Jesus sabiamente diz: mulher, se queres me seguir, continua com o seu marido. Ama-o, se não ama como esposo, ama como irmão, como filho, mas continua. É dessa forma que você irá me seguir. E é dessa forma que todos nós iremos seguir Jesus, deixando aos poucos, cortando aos poucos essa raiz que ainda há em nós. Mas existe uma árvore maior que a árvore do amor, que os frutos são saudáveis, da caridade, da benevolência. E por que que nós escolhemos essa outra árvore? Porque estamos nesse processo. Mas como nos diz Emmanuel, que essa lei de progresso, ela atua, nunca deixará de atuar, aos poucos nós vamos nos desvencilhando e seguindo junto, lado a lado, com esses irmãos que querem e que nos amam. Querem que cheguemos, então, ao Pai. Então, ele ainda, nessa mesma frase, ele coloca: o egoísmo é, portanto, o alvo para qual todos os verdadeiros crentes devem dirigir suas armas, suas forças e sua coragem. Então, aqui Emmanuel fala que nós devemos ter coragem. E para tudo na vida, nós precisamos ter coragem. E o que que nós temos também? Qual o sentimento que nos impede de ter essa coragem? O que que para nós é um grande empecilho e que nos deixa paralisado? É o medo. Como nós temos medo? Então, o medo é algo que nos deixa ficar acomodado no mesmo lugar. Por isso, ele nos pede que tenhamos coragem para seguir. E que o egoísmo, como alvo que todos nós temos que ter, nós temos que manifestar a nossa força, a nossa coragem para ir contra a tudo isso, para lutarmos. E hoje nós temos medo de tudo. Nós temos medo de sair de casa. Nós temos medo de ficar em casa. E aí, quando nós ficamos de frente à televisão, quando foi hoje mesmo, eu falei: vou fazer palestra lá na Taquara. Como você vai sair de casa? Vai para Taquara, voltar tarde, por aquelas ruas? Eu falei: gente, eu moro em Vargem Pequena, perto daqui. Meia hora, no máximo, de carro, eu já estou aqui. Então, todos nós estamos amedrontados, vivendo amedrontados. Ah, mas não passa por tal lugar porque tem tiro. Gente, quando eu tiver que partir, eu irei.
Vocês viram um vídeo agora, lembrei, até engraçado, né? Dos amigos da luz. Eles mandam, né? Chegou a morte, vamos abrir um parêntese, né? Chegou a morte para buscar a mulher. Vocês já viram? Não? Então, e aí ele chega, ela estava comendo pipoca, se engasgou com a pipoca e bateu a cabeça, né, numa mesa de vidro e desencarnou. Ou seja, ela estava desmaiada ali. Então, ele chegou e disse, eu vim te buscar. E aí ela olhou para a roupa e disse, como assim? Eu vou desse jeito com essa roupa? Não, espera aí. Espera aí, fica mais um pouquinho que eu vou trocar de roupa. Claro que eles estavam nos censurando, né? Não sei por quê. E aí, então, eu sei que ela troca várias vezes de roupa. E a morte se aborrece e vai embora. Então, nós já sabemos. Quando Zé Maria chegar, peraí, que nós vamos trocar de roupa, né? E se as unhas não tiver feitas, um outro detalhe, não vamos. Temos que fazer a unha. Ah, essa cor não está boa, então vou trocar o esmalte. E assim, né? Fecha parênteses. Então, vamos lá para o Emmanuel. E ele diz, digo coragem, porque esta é a qualidade mais necessária para vencer-se a si mesmo do que para vencer os outros. Olha que coisa interessante que ele nos coloca. É vencer a mim mesmo. Porque onde está o medo? Está em mim. Então eu preciso buscar essa coragem que há em mim. Nós somos seres que o Pai envia. Olha quanto privilégio, gente. Ou nós somos muito difíceis. Porque nós temos o nosso anjo de guarda. Nós temos um mentor. Nós temos um amigo protetor. E um amigo que já se foi, que tem afinidade conosco. Todos eles nos protegendo e fazendo com que levantemos. E mesmo assim nós somos difíceis. Porque nós ainda não aprendemos a ouvir esses irmãos e nem a ver esses amigos que estão conosco. Então é necessário que aprendamos a entender o convite que Jesus nos faz, que tenhamos bons ouvidos, que tenhamos bons olhos, para ouvir, para enxergar, que tenhamos um coração puro, para que possamos sentir a presença deles conosco e andarmos juntos. Porque quando nós tapamos os nossos ouvidos, colocamos, né, ali a cortina no nosso olhar, outros amigos afinados com esse lado oposto, eles, então, encontram portas e janelas abertas para participar, para invadir a nossa vida. E o que nós queremos? Nós queremos ser felizes. Nós não queremos a dor. Então, nós temos que aprender a ouvir o convite de Jesus e aceitar que cada qual, continua Emmanuel, portanto, dedique toda a sua atenção em combatê-lo em si próprio, pois esse monstro devorador de todas as inteligências, esse filho do orgulho, é a fonte de todas as misérias terrenas. Então, nós já sabemos por que nós temos esse sentimento egoístico. Porque nós somos orgulhosos. Porque o orgulho, como coloca Emmanuel, é o pai do egoísmo. E nós podemos acrescentar, né, diante desses filhos, diante desse pai, que são muitos filhos. Nós somos egoístas,
vaidosos, ambiciosos e tantas outras coisas a mais. Então, a prole é gigantesca. Mas nós temos também, nós já estamos aprendendo a desenvolver, a manifestar o amor. Nos pequenos atos, nós já estamos manifestando. Exatamente nesse momento em que reunidos estamos, em nome do nosso Senhor Jesus, nós estamos aprendendo a manifestar essa essência divina que há em nós, que é o amor. Ainda é uma pequena sociedade, né? Mas nós já buscamos. Quando nós vamos a encontros espíritas, que a gente ultimamente tem estado muito caro esses encontros, né? Em lugares maiores. Mas antes não era assim. Existiu, eu não me recordo a data, no Rio Centro, que nós participamos de 4 ou 5 dias de seminários espíritas. E era tão contagioso aquele momento. Era um envolvimento tão belo que hoje nós temos poucos. Nós fizemos uma viagem a Sacramento no final de maio, né? E eu aprendi muito com essa viagem. Eu nunca tinha ido. E nós fomos a Sacramento, Ubiraba e Araxá. E nós visitamos o Colégio de Allan Kardec, fomos participar da reunião de 9 horas na casa de Eurípides. Gente, a coisa assim é sensacional. Eu não tenho nem palavras para falar o que é realmente aquele momento. Uma mesa com pessoas idosas falando. Nesse dia o tema foi Eurípides, a vida de Eurípides. E quem conhece, quem vivenciou de perto toda a sua trajetória, toda a sua história, fala com a alma. Não fala com a boca, fala com a alma. E aquele som, aquela voz daqueles senhores, resumindo em poucos minutos a vida desse apóstolo da caridade, foi assim, tão... Acredito que tenha acontecido ali os milagres que Jesus tanto falava, né? Quando acontecia, quando ele vinha a estar com seus apóstolos. Porque eram pessoas que estavam ali dispostos a ouvir. E num lugar muito simples. As cadeiras todas muito simples, enquanto nós reclamamos do calor. Se o ar-condicionado não estiver ligado, eu não vou trabalhar, não vou assistir a palestra. Lá nem ventilador tem. Ah, um clima diferente? É um clima diferente. Mas não tinha ninguém preocupado com calor. Eram pessoas que estavam ali manifestando o amor. E depois nós fomos para uma outra casa em Araxá, um centro muito simples, muito simples. Para vocês terem uma ideia, o chão... barro batido, as paredes somente os tijolos, e com 2.000 cadeiras. Olha, eu como sou uma mulher de pouca fé, eu falei, meu Deus, será que tem gente, né, para ocupar essas cadeiras? Gente encarnado, né, gente? E aí, de repente, eu olhei para trás e estava todas ocupadas, pessoas encostadas nas paredes, e do lado de fora tinham mais de 200 cadeiras. E entrou o senhor, que é o dirigente da casa, do centro, né? Passou, atravessou de uma forma muito humilde, simples, fez uma palestra
espetacular. O que, que é palestra espetacular, né, gente? Ele falou de Jesus. Ele falou de Jesus. E dava para sentir também que Jesus estava ali presente, reunidos, juntos de todos nós. E aí, no último dia, todas as vezes que eu vou a Minas Gerais, é interessante, eu tenho febre. Não sei por quê. Essa não foi a primeira vez. E nós chegamos já de tardinha e não estava programado a visitar a casa do Chico. Nós fomos ao museu, mas a casa, o centro do Chico, nós não fomos. E aí eu falei, eu quero ir. E aí as minhas amigas falaram, Deusa, você está queimando em febre. Eu falei, mas eu quero ir. Então eu só cheguei no hotel, perguntei ao rapaz na recepção do hotel se tinha como chamar um táxi. Ele disse, claro, e eu fui. Aí uma amiga caridosa para me fazer companhia, então eu vou contigo. E fomos, né? E assim, foi a experiência que não existe palavras para falar para vocês, porque é um centro minúsculo. É uma coisa tão pequenininha e, ao mesmo tempo, tão grande. E as senhoras que vieram nos receber, muito simpáticas, e existe uma mesa. Não tem palestra, gente, tem um estudo, né, do Evangelho. Então, uma mesa onde ela convida as pessoas para sentarem ali. Então, eles ficam fazendo um estudo do Evangelho. E aí os bancos de madeira sem encosto. Eu, que sou pequenininha, tive que sentar assim, de ladinho, né? Porque não dava para esticar as minhas grandes pernas, né? Para vocês terem uma ideia. E aí uma delas me convidou. Você não quer participar aqui conosco, sentar conosco à mesa? E aí eu fui. Sentei, ela veio, me abraçou e falou, nossa, você está com muita febre, né? Eu falei, estou. E aí ela falou, fica aqui. E aí ficamos ali. Gente, no meio do estudo, eu não tinha mais febre. E nem suando estava, né? Porque a gente sua quando a febre vai. Nem suando. Contando isso para um amigo, que eu não vou falar nem sobre tortura, ele disse, não, é para qualquer um. Eu falei, algum espírito ali, por misericórdia, vamos tratar dessa doente, meu Deus. Né? Então, eu fui tratada ali. Não tive mais febre. Do jeito que veio, foi embora. Né? Então, é só para nós observarmos, para nós entendermos que a simplicidade é a coisa mais bela do mundo. O lugar onde nós estamos é o lugar certo para o trabalho. Esse encontro que nós fizemos foi um encontro de trabalho. Nós não fomos, né, a turismo, nós fomos trabalhar. Cada casa que nós participamos, entramos, nós trabalhamos. Trabalhamos mesmo com os doentes. E assim, você dá passe? Dou. Então você pode dar passe, por favor? Olha que coisa simples. Ninguém pergunta, né? Assim, não, você já fez o curso de passe, quanto tempo, aprimorou e aprofundou? Não. Você dá passe? Dou passe. Então você pode dar o passe, por favor? É. E assim, eu acho que eu tenho aquele nome aqui na testa, né? Em todo lugar que eu vou, eles me botam para trabalhar. Tem uma amiga que ela disse que eu aprendi muito com um amigo que eu não vou falar nem sobre tortura, a colocar as pessoas para trabalhar. Né? Então, nós temos que aprender a sermos os trabalhadores da última hora. Não somos esses representados? Não é isso que nós espíritas falamos, que nós somos os trabalhadores da última hora? E aí? Que trabalho nós estamos desenvolvendo? O que, que nós estamos plantando para mais à frente nós colhermos?
Porque alguns dizem assim, eu quero um mundo melhor para os meus filhos. Mas os meus filhos já estão aqui. É esse mundo que lhe é apresentado. Eu quero um mundo melhor para mim quando voltar. Porque eu vou voltar. Questão de tempo. Então, nós queremos para os nossos filhos, para os nossos netos. Gente, daqui a pouco nós estamos retornando. E para nós retornarmos, nós precisamos nos transformar nos trabalhadores da última hora. E o salário nós não vamos receber aqui. Então, quando Emmanuel foca essa questão do egoísmo, e aí ele coloca que é esse mal, essa doença, esse câncer da humanidade. E como eu serei um trabalhador da última hora se eu não consigo sarar, se eu não consigo curar essa doença que há em mim? E então ele continua, né? Ele, o egoísmo, é a negação da caridade. E por isso mesmo, o maior obstáculo à felicidade dos homens. Jesus vos deu o exemplo da caridade. E Pôncio Pilatos, o obstáculo. E Pôncio Pilatos, o do egoísmo. Então Jesus, a gente já conhece a história daquele momento, daquele encontro, que Pilatos tinha como resolver aquela situação. E o que ele preferiu? Lavar as mãos. Ou seja, mostrando ali o egoísmo atuante. E quantas vezes nós nos colocamos dessa forma? Quantas vezes nós somos Pilatos? Eu não quero saber do problema da Dani. Não me importa. E ainda mais se não for da minha família. Os outros nós não enxergamos como irmãos. Vocês viram agora recentemente um cientista comprovando que todos nós, seres humanos, temos DNA, genes, familiar. De onde vem isso? Que todos nós participamos, olha, só faltou falar da reencarnação e de que temos um pai só. Os cientistas estão comprovando isso. Foi recentemente, agora, não sei se no Fantástico, Globo Repórter, né? Essa semana foi falado. Todos nós, então, consanguinidade, todos nós temos. Não importa, porque nós somos todos irmãos. E isso, é esse convite que Jesus faz a nós, a fraternidade. Então, vamos lá. Ainda falando do egoísmo, ele coloca, né? É a esse antagonismo da caridade e do egoísmo a invasão dessa lepra do coração humano. Olha, de novo, Emmanuel colocando, chamando de lepra, né? Que o cristianismo deve não ter ainda cumprido toda a sua missão. E ele fala, e é a voz, olha de novo ele nos convidando, antes ele falou que é ao espiritismo que é feito esse convite a extirpar todo o egoísmo. De novo, ele nos chama a atenção. Eu adoro quando eles falam isso, né? Vós, espíritas. Ele não está falando dos nossos irmãos evangélicos, católicos. Então, ele diz, e é a vós, novos apóstolos da fé, que os espíritos superiores esclarecem que cabem a tarefa e o dever de extirpar esse mal para dar ao cristianismo toda a sua força e limpar o caminho dos obstáculos que lhe entravam à marcha. Ou seja, então nós temos que arrancar pela raiz,
acabar com todo o mal. E o convite é feito a nós. Todos nós somos discípulos, somos esses apóstolos de Jesus. Mais adiante, ele vai nos colocando, né, que nós não precisamos mais ir parar nas fogueiras, nos tachos de óleo quente. Né? E ele diz, expulsai o egoísmo da terra. Por que expulsar o egoísmo da terra? Daqui a pouco nós estaremos em um outro momento. Em que momento é esse? Nós já passamos pelo primitivismo, aí subimos um degrau, não foi isso? Fomos para o mundo de provas e expiações. Estamos aqui. Vamos dar mais um passo. Iremos para onde? Para a regeneração. Por que que nós temos que extirpar da terra? Porque não pertencerá, não receberá mais esses homens, esses espíritos egoístas, orgulhosos. Está sendo feita, né, essa mudança, essa transição. Essa regeneração começou com Jesus, com Cristo, que já colocou em nós, já tirou de nós aquelas leis de Moisés, leis do homem, porque as leis morais, elas permanecem conosco. Então, nós precisamos... Olha quanto tempo, gente. Então, quantas vezes eu ainda precisarei reencarnar? Nós não sabemos. E o que são 50, 70, 80, 100 anos aqui na Terra? É só um momento. É só um piscar de olho. Então, cabe a nós, como ele nos diz, mudar tudo isso. Então, ele diz, expulsai o egoísmo da terra para que ela possa elevar-se na escala dos mundos. Né? Pois já é tempo da humanidade vestir a sua toga viril, e para isso é necessário, primeiro, expulsá-lo de nosso coração. Modificar esse sentimento que nós temos. Né? E aí, no item 12, ele nos diz, daí já não é mais Emmanuel, ele nos diz assim, se os homens se amassem reciprocamente, a caridade seria mais bem praticada. Então, o que que nos falta para nós começarmos? E aí, o nosso tempo... Olha como o tempo passa rápido, né? Só para nós falarmos um pouquinho do que é muito atual hoje, né, que Kardec coloca como título, e aí os benfeitores, que esses itens são instruções dos espíritos, e eles nos falam caridade para com os criminosos. Quem aqui é caridoso? Para aquele, com aquele irmão que ainda pratica esses crimes odiosos. Então, a gente lembra quando Jesus fala, lá no capítulo 12, sobre amai os vossos inimigos. Ele nos diz assim, ó, ouviste o que foi dito. O que que foi dito e por quem? Por Moisés. Moisés falou, amarás o teu próximo e odiarás o teu inimigo. E aí vem Jesus modificando esse sentimento, essa lei. O que que ele diz para nós? Não somente amar, né, o nosso inimigo, ele diz assim, eu, porém, vos digo, Jesus, amai os vossos inimigos e orai pelos que vos perseguem. Isso é fácil? Não é fácil. Né? Mas nós já podemos. Nós temos que lembrar o que esses espíritos nos convidam.
e nos alertam a todos os segundos de nossa vida. Vivenciar de fato o Espiritismo, a lei maior, a lei de Deus. A verdadeira caridade é um dos mais sublimes ensinamentos de Deus para o mundo. Qual o nosso pensamento quando nós visualizamos esses momentos atuais que nós estamos vivenciando sobre o crime? Que sentimento eu tenho para com aquele irmão que tira a vida do seu semelhante de uma forma brutal, que para ele é insignificante? Mas por que que ele ainda comete esse ato? E aí nós podemos, mas todos nós, espírita tem resposta para tudo, né? Mas nós temos a lei de Deus em nossa consciência. Mas será que ele já despertou a consciência para essa lei? Porque eu pensava dessa forma. Até quando Dr. Bezerra, no livro A Vida Escreve, ele fala sobre um caso lá de um grande criminoso, que ele entra num diálogo, numa conversa, numa tentativa de resgatar aquele espírito. E Dr. Bezerra, então, no final, conclui dizendo a ele: meu filho, a tua consciência ainda é morta. Então, para esses irmãos, existem a lei de Deus, mas eles ainda não conseguem cumprir, porque ainda ela não despertou. Eles ainda não têm conhecimento para essa lei, para a lei maior, a lei de amor. Então, esse irmão nos diz: devem amar os infelizes, os criminosos, como criaturas de Deus, para quais, desde que se arrependam, serão concedidos o perdão e a misericórdia, como para vós mesmos, pelas faltas que cometeis contra a sua lei. Pensais que sois mais repreensíveis, mais culpados que aqueles aos quais recusais o perdão e a comiseração, porque eles quase sempre não conhecem a Deus, como o conheceis, e lhe será pedido menos do que a vós. A nossa irmã falou aqui, ó: quem muito recebeu, muito será cobrado. Não é dessa forma? E aqui ele continua falando, né? E aí ele encerra dizendo assim: não julgueis, ó, não julgueis, meus queridos amigos, porque o juízo com que julgardes vos será aplicado ainda mais severamente, e tendes necessidade da indulgência para os pecados que cometei sem cessar. E aí, não, é claro que esses benfeitores dizem a nós de uma forma compreensível. O que que nos falta para nós extirpar, arrancar de uma vez todo esse sentimento? É só mudar. O que que nós fazemos quando nós estamos ouvindo o rádio e nós queremos ouvir uma outra música? Sintonizar com uma outra rádio. Então, nós precisamos sintonizar o amor. Porque só então, através desse movimento, que é a caridade é o amor em movimento, somente dessa forma, nós vamos aos poucos esquecendo, ou seja, arrancando, queimando o que ainda está em nós como brasa que nos queima, que é o orgulho e o egoísmo. Então, nós deixamos então a mensagem de hoje. Agradeço muitíssimo a todos vocês pela atenção, aos bons espíritos que muito carinhosamente nos recebem dos dois planos da vida, né? E eu sou uma pessoa muito grata a ter esses irmãos, a ter vocês como amigos, né? Eu sempre falo que
Deus é muito generoso para com todos, né? Eu sou muito grata a Ele, porque já colocou tantas pessoas, tantos amigos que me fizeram chorar. Mas esses amigos que me fizeram chorar, eles me serviram de uma grande escola, que é o que nós temos que aprender. Mas mais do que esses amigos que me fizeram chorar, Ele colocou amigos que me fazem rir. E eu sou muito grata, sou muito feliz por ter, né, esses dois que a gente não consegue separar, Gilberto e Gilson, né? Eu tive muita dificuldade de diferenciar. Depois eu aprendi. Né? E como de costume, toda essa data eu ligava para os dois, né? E os dois sempre brincavam. Já ligou para o Gilberto? Já ligou para o Gilson? Né? Porque eles diziam ter ciúme. Liga para o Gilberto, liga para o Gilson. Né? E hoje eu acordei, né? Bem antes, eu até mandei mensagem, eu falei, hoje é o aniversário de vocês, porque eu acordei vendo aquele rostinho, né? Aquele sorriso lindo que tanto emocionou a todos nós. E acredito vocês que estão aqui nessa casa, que trabalharam muitos anos. Eu não sei nem quantos anos nessa encarnação a gente já convive, né? Mas eu acredito que já em outras nós já participávamos desse momento, né? Da doutrina espírita. Então, as lágrimas não são de tristeza, muito pelo contrário, porque existe a saudade em nós, em nosso coração. E vale muito a pena a gente lembrar daqueles irmãos que não foram, que estão conosco, né? Porque o trabalhador de Jesus, ele serve a Jesus, e ele não deixa de servir a Jesus. E é nesse momento em que a gente vê esse trabalho continuar. E quando nós falamos que hoje realmente parecia que a praça estava cheia, né, de espíritos amigos, que muito nos abraçam, muito nos enxergam como Jesus pede para nos enxergar, como irmãos. Né? Então, uma boa noite a todos e muito obrigada por todos. Obrigada ao Gilberto, todos vocês pela oportunidade de trabalho. E quantas reencarnações eu tiver, eu quero tê-los como os meus amigos do coração, como irmãos. Parabéns!